muito bom dia, bem-vindos à primeira edição do CNN Mercado. Ibovespa futuro e dólar perto da estabilidade, oscilando entre leves altas e baixas. O mercado brasileiro começa essa quinta se recuperando do tombo de ontem, depois da apresentação da nova regra fiscal no Congresso. Mas o dia negativo no exterior segura os ganhos. Hoje é véspera de feriado de Tiradentes e não temos a agenda econômica por aqui. Com isso, as atenções do mercado se voltam para Brasília e para a temporada de balanços corporativos. A Uzi Minas reportou lucro de R$ 544 milhões no primeiro trimestre de 2023. O valor representa uma queda anual de 57%, mas veio acima das projeções do mercado. E dois dias depois do envio da nova regra fiscal ao Congresso, o Ministério da Fazenda faz, neste momento, um duplo anúncio. As medidas têm o objetivo de melhorar o mercado de crédito e estimular as parcerias público-privadas de estados e municípios. Serão 13 ações voltadas para o mercado de crédito bancário, de capitais e de seguros, e outras três para expandir, com aval do Tesouro Nacional, as PPPs. As medidas serão anunciadas pelos secretários de Reforma Econômica, Marcos Barbosa Pinto, e de Tesouro, Rogério Cerol. E durante um evento em Londres, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, elogiou a nova regra fiscal. Pacheco disse ainda que o texto será votado rapidamente no Congresso. Vamos ouvir. Nós estamos substituindo o teto de gastos por um novo arcabouço fiscal, que prevê naturalmente aquilo que é a expressão de um arcabouço fiscal, que é a responsabilidade fiscal. Então, essa segurança sobre os limites de gastos públicos, sobre a responsabilidade fiscal do Brasil, é muito importante que não se paire dúvidas em relação a isso. Nós temos esse compromisso de responsabilidade fiscal, apreciaremos o projeto de lei complementar com muita rapidez, tanto na Câmara quanto no Senado, e entregaremos muito em breve à sociedade brasileira um plano fiscal que foi, inclusive, muito elogiado por diversos setores da economia brasileira, porque é de fato uma expressão, repito, de responsabilidade fiscal. O ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, foi questionado em entrevista à CNN sobre o impacto dos preços do querosene de aviação sobre as passagens aéreas. Ele disse que a política de preços de combustíveis da Petrobras deve ser revisada de forma mais estrutural. Após a declaração, as ações da estatal fecharam em forte queda. O comentarista de energia da CNN Brasil, Adriano Pires, comentou sobre o assunto. Vamos ouvir. Discordo um pouco do ministro, porque, na minha opinião, a política de preços hoje do Brasil, da querosene, da aviação, do diesel, da gasolina, ela é estrutural e ela é global. A gente tem que entender que esses produtos são commodities e as commodities têm preços no mercado internacional. Então, a passagem está cara e um dos fatores é o preço do querosene, sim. Mas por quê? Porque o petróleo andou muito caro no passado, esse ano ele voltou a subir, o câmbio também, o real, andou muito desvalorizado em relação ao dólar, continua ainda acima de R$ 5,00 em função aí das inseguranças econômicas e dos planos que o governo apresenta ao mercado. Se o governo quer querosene de aviação mais barata, quer gasolina mais barata, ele tem que fazer política pública. Ele vai lá e propõe, ele, o governo, e não a Petrobras, criar algum tipo de subsídio, e aí tenta reduzir passagem de avião com isso. Mas não é o correto, na minha opinião. O correto é a gente manter essa política, volto a dizer, que é estrutural, é global, ao contrário do que o ministro está falando. Nos Estados Unidos, os futuros operam em queda, repercutindo balanços corporativos mais fracos do que o esperado. A Tesla lucrou mais de US$ 2,5 bilhões no primeiro trimestre de 2023, uma queda anual de mais de 24%. O dado veio em linha com o projetado pelo mercado. Porém, o ponto de atenção negativo foi o balanço da margem bruta total da Tesla, de 19,3%, bem abaixo da expectativa do mercado. Desde o ano passado, a fabricante de carros elétricos, de Elon Musk, vem reduzindo ali os preços de alguns mercados, o que pressionou ali a margem da empresa. Só nos Estados Unidos, os veículos baixaram de preço por 6 vezes. A ação da Tesla cai mais de 7% neste momento no pré-mercado. Para hoje, os investidores ficarão de olho em mais falas de membros do Fed, que devem dar mais dicas sobre os próximos passos do BC americano. Tem também dados de pedidos de auxílio-desemprego e vendas de casas. O CNN Mercado vai ficando por aqui e eu volto ao meio-dia e 25 com as atualizações de hoje. Fique agora com o Live CNN. Até daqui a pouco.